A união faz a força. Quando demos as mãos, Léo Oliveira e Rafael Silva, nós conseguimos que uma coisa que nunca aconteceu aqui na Assembleia, em curto espaço de tempo, a criação da região metropolitana de Ribeirão Preto. É isso que nós precisamos, que as pessoas de bem, idealistas e capazes, se deem as mãos para as grandes conquistas para Ribeirão Preto e a região. Muito obrigado.